E aí, manos, beleza? Sejam bem-vindos a mais um episódio de BNG Drive, rapaziada. E hoje estamos aí com duas gaiolas, né? A TV aí, beleza? Uma outra também aqui. Essa daqui preparada pra corrida, tá? Pode ver, os rodados dela são bem diferentes. E essa aqui preparada pra uma corrida, só que de terra. Enfim, não sei qual desses dois aqui vai sair melhor. Né? Como de costume, nós temos aí o nosso trânsito para nos atrapalhar. E a água vindo atrás aí. Então já deixa aí nos comentários qual que vocês acham que chega mais longe. Ou qual que chega no topo. Porque, cara, esses carros aqui, é assim, ó, eles não são difíceis de controle. Tá? Eles são intermediários. E são de boa, na verdade. Tem uma velocidade boa, parecido. Eu já brinquei com eles um pouco, não nessa pista aqui. Né? Brinquei com eles na outra pista. Tem um vídeo de eu dando umas bandas com eles lá na pista de teste. E, cara, são carros top, na verdade. São gaiolas boas do cara se divertir e brincar, tá? Mas já deixa nos comentários qual que vocês acham que chega mais longe aí, beleza? Galera, vamos preparar as coisas e bora pra corrida, então. Então, tamo na linda aqui. Só temos que tomar bastante cuidado com essa gaiolinha, porque ela capota muito fácil. Nós temos esse problema nessa gaiola aqui. Pneu furado. Eita, já começamos bem, hein? Isso aí, mano, se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, galera, não se esqueçam, né? Deixa aquele dedãozão no like aí. Dedão no like ajuda muito, galera. É, ajuda muito nos engajamentos, ajuda muito aí a captar novas pessoas pro canal. Então já vai deixando aquele dedão no like aí, que não custa nada, é de graça, é rapidinho. E vocês vão estar ajudando demais o canal a crescer e se desenvolver, rapaziada. E aí eu consigo trazer mais e mais vídeos. Tá de brincadeira comigo, né? O cara conseguiu cair capotado no meio do negócio aqui. Aí não ajuda a gaiola, né? Bora, bora, bora. Bora que só um pneuzinho furado não dá nada, não. Vamos nessa. É, tem que tomar cuidado nas curvas aqui que... Cara, qualquer coisa... Uma curva rápido demais com esse bichinho aqui... A gente, com certeza, a gente vira. Ó, olha ali, ó. Saindo já a roda, ó. Caraca, ó. Não disse, ó? Cara, é muito fácil de capotar. Mas vou dizer uma coisa. Ela é bem tranquila pra pilotar. Muito tranquila. Vou até tirar... Desbloqueei aqui tudo. Ela tá com traçãozinha só traseira ou dianteira. Na verdade, não sei qual delas tá. Mas tá tranquilo. Cara, é muito de boa pilotar essa daqui. Mantém uma velocidade boa, câmbiozinho CVT. Opa. Só tem que tomar cuidado aqui pra gente não se matar, né? Porque, tipo, vem umas curvinhas mais fortes. E aí... Ô, rapaz. Tá, eu vou aproveitar que ela tá com o pneu estourado. Ah, fala sério, mano. Sai, cara. Mas tem que ter um jossa pra atrapalhar a gente, né? Ah, tá louco. É por isso que é mais difícil com o trânsito. Tu nunca sabe o que vai acontecer. Caramba. A escapadinha ali foi boa, hein? Mas ela vai com tudo. Cara, a velocidade dela se mantém muito de boa, muito de boa. Tá bem tranquilo manter a velocidade dela. Só que aquilo, né? É um carro que se eu virar bruscamente, já era. Ah, genial. Muito genial. Vamos lá. Ó, ó. Ó o que eu falei pra vocês, ó. Até vou dar um resetzinho aqui, já que não quebrou nada. Eu sei que é só dois, eu dei três resets, mas não dá nada, não. É só porque ela capotou ali, ela não bateu. Cara, a água já tá vindo, velho. Ela não tá se saindo muito bem. Porque ela vira muito fácil. Então eu não posso virar. Ah, já era. É, vamos ser sinceros. Não foi um carro muito bom pra isso, não. Ela se sai melhor na terra. Porque caramba, mano do céu. Ela vira por qualquer coisa. Ela capota por qualquer coisa. É muito estável. Tá bom. Vamos na outra agora. Já tô com a próxima gaiola aqui. E vamos lá, né? Já vou avisando que ela é câmbiozinho manual, tá? Só que é manual nos borboleta, retinho, né? Galera, ela tem uma velocidade boa, uma aceleração boa, mas assim... De estabilidade, ela é muito mais instável que a outra. Ela faz curva mais rápido. Mas assim, ela pula muito mais, ela sai muito mais, ó. Ela se joga mais, olha aí, ó. Ela quase não faz curva, na verdade. Ela acelera muito, mas quase não tem curva. Ela não é feita pra correr em velocidade altas, né? Pelo menos não em asfalto. Ela é mais é pra terra mesmo. Olha só esses pneus aqui.
Mas não dá nada, ó. Em linha reta. Dá um pisão. Vai, vira. É, vocês verem, né? As gaiolas aqui não são fáceis. São bem complicadas essas gaiolas aqui. Vai, vira, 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 vira. Vai, tio. Gaiolinhas são difíceis. Elas não são nada... Ai, agora bati. Não bati. Passa raspando. Vamos botar na terceira. Dancei. Botei no pé. Vai, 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 vai. Vira. Cara, tô achando que nenhuma dessas gaiolas aqui vai se dar bem. Elas são carros muito difíceis de controlar no asfalto. Em alta velocidade. Não são feitos pra isso, não adianta. Mas ninguém disse que é um... Pode ser que eu não tentei, né? Ui. Bora. Aí. Cara, pior que aquela... Aquele tostão lá não entortou nada dela. Ela é forte, é um carro que aguenta... Nossa! Ok. Aí, bora. Cara, virar ela virou, né? Mas... O problema é que não compensa, né? Não sei se vai dar certo, rapaziada. Eu acho que as gaiolas são de controle muito difíceis. Muito difíceis. Pelo menos aqui. Se bem que a água tá bem longe ainda. E essa daqui anda bastante, ó, em linha reta. É, mas o problema é que ela não responde às curvas. Barbaridade, de novo? Bora. Ai, desvira, desvira, desvira. Não desvirou. Bora. É, dá osso. Tá bem complicado, na real. Não tá fácil, não. Pera aí. Aqui tem que tomar cuidado. Consegui escapar dali. Mas já tem outros problemas pela frente aqui, né? Cara, pelo menos já passamos do ponto onde a outra tava, né? Você tem certeza? Aquele ponto já foi. Ah, vai. Olha só, velocidade boa, ó. O problema é que nós não temos resposta em curva. Ah, agora alisou. É, alisa já era, né? Ah, quando alisa já era. O problema é fazer curva. Puxa, opa, sai fora. Ó, estamos chegando longe com essa daqui, hein? Eu, sinceramente, eu não achei que ia dar tão longe, caraca. Eu achei que essa daqui não ia chegar tão longe, na verdade. Dá essas rodas. Ah! É. Sai, caramba! Ah, tá brincando comigo, né? Ah. Vai. Vambora. Vambora, vambora. Caraca, consegui, velho. Mas vou dizer uma coisa. Ih, não consegui nada. Dançamos. Certo que a água nos pega. Ah! E ainda mais que tem uma baixada aqui. Aff, meu Deus do céu. Os caras não estão nos ajudando. Não, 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 não. Já era. Cara, os malucos não nos ajudaram, mano. Ah, muito sem noção, hein. Cara, essa foi a play mais rápida da minha vida. Sério, a mais rápida da minha vida. Bom, tentamos. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueça, se inscreva no canal, deixa o like e acione as notificações. Valeu e até o próximo.